Eu converso com amigos meus do Palmeiras, né? Todo mundo é encantado com ele, não só com o trabalho dentro de campo, mas com a gestão fora também. Se tu for ver, ele pegou o Palmeiras numa, num momento de desinvestimento, né? O Anderson Barros, que pra muita gente fala, critica o Anderson e assim, cara, sinceramente, falando como gestor, eu não consigo entender como é que tudo bem. Tu pode criticar pontualmente, mas se tu parar para pensar, tu não tem como dizer que ele não seja um excepcional gestor. Um cara que vende 250 milhões e gasta para montar o time 50, ele dá um superávit de 200 pro time. E é bicampeão da Libertadores, não tem como tu te criticar um cara desse. E assim, o Abel, ele pegou o Palmeiras no momento de desinvestimento e conseguiu ganhar o que ele ganhou. Alguma coisa esse cara deve ter de, de especial, né? Então o Palmeiras ele tem que. Não tô dizendo que o Abel vai sair no final do ano, mas tem que pensar desde hoje, pensar já num plano B, numa situação, porque uma hora o Abel vai sair, né? E normalmente quando esses caras saem, tem uma quebra de, de, de processo muito grande. Né?